É um prazer em tê-los aqui mais uma vez. Hoje, primeiro dia de junho, último mês do nosso quinto curso da Cannabis Medicinal, 14ª aula, a gente vai até a 18ª aula, e hoje a gente vai falar um pouco do uso da cannabis na odontologia e no combate à dor. Aproveitando, eu quero agradecer a parceria da SBEC e da doutora Eliane para a gente debater esse assunto aqui no nosso curso. Aproveitando os agradecimentos, eu quero pedir desculpa por uma falha minha e tentar reparar de alguma forma. Eu quero agradecer ao casal, à doutora Aline, veterinária, e ao marido dela, o Rubens Gurgel, que nos cedeu essa música de abertura. E para fazer jus, eu vou estar divulgando aqui na descrição do vídeo e aqui no vídeo as redes sociais. Então, se vocês puderem dar uma força lá e fortalecer, e curtir, e comentar e seguir eles, muito legal. E também aproveitar e dizer que nos próximos dias a gente vai ter liberado lá no site da Unifesp e do PROEC o sexto curso da Cannabis Medicinal, que vai ser no segundo semestre, de agosto a dezembro. Dizer que ele vem com uma nova ideia, com uma nova roupagem, a gente repensou alguns temas e algumas formas. E será nos próximos dias. Aí dá para acessar lá e a gente vai divulgar também nas páginas da Move Recam. E é isso, quero desejar a vocês uma ótima aula e até a semana que vem. Obrigado. Olá, uma boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a SBEC pela oportunidade de estar podendo estar aqui falando, né, a respeito de dor orofacial, disfunção temporomandibular, que é uma área que eu trabalho, que eu adoro e que é muito impactante na população brasileira. Tá bom? Então, vou partilhar aqui com vocês a minha tela para começar a nossa apresentação de hoje, né, sobre disfunção temporomandibular e dor orofacial. Eu sou cirurgião dentista, 34 anos, sou ortodontista desde 98, 99, sou mestre especialista em dor orofacial e disfunção temporomandibular. Então, a gente trabalha já faz um tempinho com essa área e a gente quer passar para vocês, então, um pouco do que a gente pensa, porque a disfunção temporomandibular, ela é, como diz o conceito, ela é um termo coletivo englobando um amplo espectro da dor e problemas clínicos nas ATMs, que é a articulação temporomandibular, e músculos das áreas orofaciais. Então, toda essa característica torna uma doença multifatorial. Então, a grande dificuldade que o cirurgião dentista normalmente encontra para fazer o diagnóstico e acertar e ser mais assertivo no plano de tratamento está justamente nessa origem multifatorial, porque você precisa entender o que está acontecendo, se é a articulação que está danificada, se é músculo, se são os dois, e em cima disso fechar seu diagnóstico. Entre os sintomas relatados, normalmente o paciente apresenta dor na frente das orelhas, dor na face, dificuldade de abrir a boca, existe muitas vezes uma limitação na abertura bucal, travamento mandibular, tanto de boca aberta quanto de boca fechada, dores de cabeça, a cefaleia secundária, o tensional, né? E alguns casos de zumbido de ouvido estão relacionados também com disfunção temporomandibular. Eu sei que o zumbido é uma outra caixa de marimbondo cheia, alto vespeiro cheio de dificuldades de diagnóstico, mas existem alguns pontos gatilhos que levam ao desenvolvimento de zumbido. Dentro da prevalência, nós temos aí de 8 até 9 mulheres para cada homem. É uma doença que atinge
muito mais o gênero feminino. E dentro da prevalência de idade, nós também observamos que ela se concentra mais na população economicamente ativa, né? Se bem que hoje as crianças cada vez mais, talvez em função aí de celular, de sono comprometido, de tarefas, de agenda carregada, hoje as crianças também têm despertado o DTM muito precoce. Você já tem um alto índice de crianças com menos de 10 anos, né, com dores de cabeça e apresentando alguns quadros em relação à disfunção temporomandibular e dor orofacial. A prevalência das disfunções temporomandibulares acometem de 5 a 12% da população adulta, sendo sua maior frequência entre 20 e 40 anos no gênero feminino. Vejam como é uma doença impactante. Ela é muito presente e uma doença de diagnóstico confuso, desde que você não tenha clareza para fazê-lo. E a nossa ideia aqui é tentar tirar um pouco, desmistificar um pouco e clarear um pouco a origem dessas dores, né? Então, dentro dos fatores etiológicos, nós temos aí hábitos, roer unha, morder lábios, apoio mandibular, pôr a mão no queixo, dormir com a mão no queixo, né? Temos o bruxismo, que o bruxismo é assunto de livro, né? Tem muito assunto sobre bruxismo, então a gente vai falar rapidamente sobre bruxismo, apenas sobre classificação e tipos de bruxismo, de uma forma bem sucinta, que não é o motivo, né? Mas o bruxismo, que é o hábito de ranger os dentes, né? Ele pode causar também dores faciais e disfunção temporomandibular. Trauma direto, uma pancada, uma cotovelada, uma doença esportiva, uma briga, acidente de carro. Doenças degenerativas, né? Durante muito tempo, acreditou e ainda existe uma discussão sobre, talvez ou não, pacientes com históricos de reumatologia, de artrite reumatoide, de terem algum quadro de doenças degenerativas nas ATMs. Ainda não é muito conclusivo, tem escolas que acreditam e escolas que refutam. Mal oclusão e interferências oclusais, essa também é um ponto bem discutível, porque a mal oclusão durante 100 anos foi acreditou-se que ela era a responsável por essas dores. E hoje a gente observa que a mal oclusão ela não tem um caráter predominante nas disfunções temporomandibulares. Mas uma mudança brusca no suporte oclusal pode levar, sim, a uma interferência oclusal, uma mudança de postura muscular e desenvolver uma disfunção temporomandibular. Aspectos emocionais, uma pessoa ansiosa, uma pessoa agitada, ela pode desenvolver quadros de disfunção também, tá? Doenças do sono, a gente percebe que está muito ligado o sono com o bruxismo e com a disfunção temporomandibular e os casos de dor crônica também, tá? E a laxidão ligamentar, né? É a hipermobilidade, né? Então, às vezes o paciente tem uma hipermobilidade, ele abre muito a boca, isso por uma frouxidão dos ligamentos, né? E pode causar um deslocamento de disco e vir a desenvolver um quadro de estalos, barulhos, travamentos de boca, associados ou não à dor. Né? Então, dentro do critério diagnóstico, a gente usa hoje o DC, que é um dos protocolos, tem a escola americana que segue hoje, esse é um protocolo de escola europeia, a gente costuma trabalhar com ele, e ele apresenta dois eixos. O eixo 1, que é o eixo que nós dentistas trabalhamos, que é o eixo físico. E dentro desse eixo 1, nós vamos avaliar o paciente, examinar o paciente, nós vamos buscar diferenciar o que é uma disfunção temporomandibular muscular de uma articular, porque é um suporte, músculo e osso e articulação, né? E nós temos o eixo 2, que é um eixo cognitivo comportamental, que é onde entra os quadros de ansiedade, os quadros de desvio de personalidade, que também tem um fator impactante e se soma ao eixo 1 ou
como fator primário ou às vezes como secundário, né? Então, dentro do DC, a gente vai avaliar os dados pessoais, a queixa, a história dele, né? E vamos fazer um exame clínico de palpação, testes funcionais, exame cervical, verificar a cadeia linfática e nervos cranianos, né, para verificar a origem, tentar localizar a origem dessa dor que ele traz. E dentro desse, após feito todo esse protocolo, nós vamos nos deparar com 12 possíveis diagnósticos que podem estar acontecendo isoladamente ou pode estar acontecendo mais de um nesse paciente. Ele pode ter quatro quadros desse em curso. Então, dentro desses diagnósticos, nós temos algumas comorbidades que são musculares, como a mialgia local, mialgia é uma dor muscular, né? Mialgia com espalhamento, e a dor miofascial com dor referida. A diferença de dor miofascial para dor para mialgia é que a mialgia não refere a dor a um lugar distante. A dor miofascial, ela geralmente ela refere, ela tem um ponto gatilho que dispara a dor para uma outra região da cabeça, né, ou da face, né? E também nós temos aí dentro dos quadros de dor cefaleia atribuída a DTM, né? E aí nós temos alguns problemas que seguem abaixo, que são problemas articulares, então, deslocamento de disco com redução, deslocamento de disco com redução, com travamento. O que que a gente diz redução? O disco articular, a ATM, é uma articulação sinovial que tem um menisco articular, como o joelho. Então, quando desloca esse menisco ou para a região posterior, ou para medial, ou para distal da cabeça, da mandíbula, você vai ter esse disco não fazendo o movimento junto com a excursão da cabeça. Só que quando acontece a redução, é quando o paciente abre a boca e realmente faz um clique, faz um estalo. Nesse momento, a cabeça recapturou o disco e eles entraram numa posição de fisiológica. E a hora que normalmente ele fecha a boca, faz um outro clique deslocando o disco, ou para frente, ou para trás, ou para o lado. Então, esse é o termo usado com redução e sem redução. Sem redução, geralmente o disco não recaptura, ou ele está totalmente para frente, ou totalmente para trás, não existe o clique, existe muitas vezes o desvio mandibular, dificuldade de abertura de boca, a boca abrindo com excursões laterais, mas sem clique. Então, deslocamento de disco com redução com travamento, às vezes trava a boca por causa da posição desse disco, deslocamento de disco sem redução, sem barulho, com limitação de abertura bucal, e deslocamento de disco sem redução, sem limitação de abertura bucal. Doenças degenerativas, como osteófito, perda de cortical óssea, como já hipoplasia condilar, e algumas doenças que acontecem. Tá? Subluxação, que a mandíbula excursiona além da eminência articular, e a artralgia, que seria o um processo inflamatório intracapsular da articulação, né, que causaria dor. Então, dentro desses quadros de dor, o que que causaria dor orofacial? Que é o motivo, geralmente, esse paciente procura a gente. Então, a dor orofacial, o paciente nos procura, geralmente, por causa de mialgias, nos músculos da mastigação, nos músculos cervicais, e a dor miofascial, que isso é aquela que já apresenta o um ponto gatilho e a dor referida, né? Artralgia, às vezes um processo inflamatório intracapsular, intraarticular, né? No qual você vai ter, na palpação das ATMs, você vai ter um diagnóstico diferencial. E as cefaleias tensionais, né? Geralmente, um dos fatores que distingue a cefaleia tensional das enxaquecas, que as enxaquecas geralmente elas são unilaterais, e geralmente as cefaleias tensionais elas costumam ser bilaterais. Ou não. Então, falando um pouco da dor crônica, né, que esses pacientes que procuram a gente geralmente têm um histórico de 3, 4, 5, 10, 20 anos de dores constantes, né, e fazem uso abusivo de medicamentos, né, esse é o paciente que procura a gente, né. Então, nós temos aí um grande, dentro desses quadros de dores musculares, nós temos, e da dor crônica, nós temos aí um ator muito importante, que é o trigger point, o ponto gatilho miofascial.
É que seria isso? É um ponto hiperirritável e palpável dentro de uma banda tensa de músculo esquelético, dolorido à compressão e pode originar dor referida, dolorimento e fenômenos autonômicos. Então, o ponto gatilho, ele mascara a dor. A pessoa parece com uma dor um dente e não tem nada no dente. Radiografa, faz o canal e a dor persiste. É, então, ele atrapalha muito o diagnóstico, né? E a síndrome da dor miofascial, ela tem altíssima prevalência, de 5 a 12% da população adulta apresenta. Ela atinge os músculos esqueléticos, principalmente os músculos mastigatórios. Ela causa uma dor muscular difusa. Ela tem a presença dos pontos gatilhos e ela tem a presença de dor referida. Esse é o pacotinho da síndrome da dor miofascial. É um desenho de pontos gatilhos, né? Onde a gente pode ter, normalmente, essa região cervical e de trapézio é muito acometida por pontos gatilhos, né? E aqui nós temos um desenho da banda muscular contraída, no qual essa contração leva a uma perda de irrigação, né? E que vai soltar citocinas e várias substâncias alvogênicas ali, causando uma sensibilização periférica. Ainda dentro da síndrome da dor miofascial, nós temos outros atores aí que contribuem para fechar um ciclo, né? Então, nós temos a doença do sono. Geralmente, o paciente que dorme mal, ele é um candidato a ter essa dor crônica. O estresse, a pessoa estressada, a pessoa que vive constantemente sobre estresse, que tem apertamento, que tem uma condição tensa, né? A tensão emocional e o bruxismo de vigília. É, o bruxismo de vigília é aquele bruxismo que você range os dentes não só à noite enquanto dorme, mas é aquele bruxismo que você range durante o dia também, ou você aperta durante o dia. Então, nós temos aí o bruxismo do sono, que é o que comete durante a noite, e o bruxismo de vigília. Nós temos essas duas classificações, tá? E o grande vilão para nós, nem tanto o do sono, e sim o da vigília, tá ok? Então, dentro daqui das origens do ponto gatilho miofascial, né, nós temos alguns fatores, como trauma da placa motora, lesão da fibra muscular, aumento de cálcio, contração muscular e liberação de acetilcolina, causando dor, né? Nós temos o que causando isso também é a sobrecarga muscular, com movimentos repetidos e normalmente movimentos repetitivos de baixa intensidade e longa duração. É um super esforço numa mesma posição, que seria o bruxismo de vigília. E dentro desses quadros formadores dos pontos gatilhos, nós temos aí, nós já falamos, desordem do sono, microtrauma crônico, macrotrauma, influências sistêmicas, deficiência muscular, influências pós-operatórias, influências neurológicas, estresse e tensão, né? Então, voltando ainda sobre a dor referida, né? A definição seria uma dor sentida num local diferente de onde ela é produzida, como nas cefaleias tensionais, e estão sempre presentes no paciente com dor crônica. Então, esse é um, é, é um É uma definição da dor referida, né? E aqui nós temos alguns diagraminhas aqui, alguns desenhos que mostram esse X, onde seria o ponto gatilho, onde estaria o ponto, o trigger point, né? E em azul, a região sensibilizada por esse ponto gatilho. Então, muitas vezes o paciente chega com uma dor suboccipital constante e o ponto gatilho está próximo à escápula, está longe. Então, você tem que saber fazer o caminho da dor, né, para poder localizar da onde está vindo a origem dessa dor, né, se necessário bloqueios ou palpação, tem várias técnicas, né? À medida que vai ficando dificultoso, você lança a mão de outros recursos, né? Aqui uma situação de feixe do esternocleidomastoideo, com sensibilização tanto na região frontal quanto na região de orelha, ouvido, na região de calota craniana. E esses pacientes são muito muito comum você palpar e a pessoa responder a dor nessa região. E isso faz sentido, né? Uma vez que a gente observa que o nervo trigêmeo, que é o quinto par craniano, e é um nervo que ele é um nervo misto, ele tem um ramo motor, que dá motricidade mandibular, e nós temos o ramo sensitivo.
no qual, depois da foda que se ramifica em três nervos, oftalmo, maxilar e o mandibular, assim que ele sai do antigo gânglio de Grassi, hoje o gânglio do trigeminal, e se praticamente sensibiliza toda a face e parte da parte frontal da cabeça. Então, é muito comum esse paciente com essas dores faciais, com essas dores nessa região, ele ter essa sensibilização trigeminal. Né? Aqui nós temos uns diagraminhas que, para quem é dentista, vai entender bem isso. Pacientes que, quem que não teve um paciente com dor no molar superior e que foi feita a radiografia, não tinha nada, e que foi feito o canal de um dente, continua a dor, foi feito o canal de outro dente, continua a dor, e foi feito o canal de outro dente, continua a dor, e a dor talvez tivesse uma origem no feixe anterior do trapézio, do temporal, ou do próprio masseter, né? Então, é interessante você entender esses detalhes para poder fazer um bom diagnóstico, né? E ainda falando um pouco sobre o ponto gatilho miofascial, né? A contração excessiva da musculatura, né? Você tem os músculos constantemente alterados ali, constantemente agitados, né? E você causando aquele ponto de contração, na qual você cria um colapso, né? Você vai acabar tendo uma contração excessiva dessa musculatura, liberando mediadores químicos inflamatórios, como citocinas, prostaglandinas, bradicininas, substância P, que agem diretamente sobre os receptores causando dor. Então, você tem um quadro de sensibilização periférica, você tem uma situação periférica que se instalou ali e você não vai conseguir resolver isso se não atacar diretamente o ponto gatilho, ok? Aqui a gente já tem um quadro, diagraminha, mostrando que essa sensibilização periférica, quando ela se prolonga por muito tempo, ela vai acabar fazendo que esse paciente tenha uma sensibilização central também. E aí você tem praticamente o caso de dor crônica instalado, porque você tem uma sensibilização periférica e uma sensibilização central. E você, se não tiver uma abordagem tanto central quanto periférica, provavelmente você não vai estar resolvendo o problema desse paciente. Você pode entrar com analgésico potente, mas se você não liberar a sensibilização periférica, você não vai estar resolvendo esse caso de dor, né? Então, os pontos gatilho liberam a substância ergogênica. Isso vai causar uma sensibilização central. Essa cronificação dos pontos gatilhos, contração constante da banda muscular e liberação dos mediadores, substância P principalmente, né, vai levar ao caso da dor referida. A via de analgesia fica comprometida pela sensibilização periférica. Então, quando o paciente vai modular essa dor, ele acaba tendo um defeito nessa modulação de analgesia, né, do neurônio de primeira ordem para de segunda ordem e, às vezes, do neurônio de segunda para de terceira ordem, que aí já chegaria no trigêmeo, né? E aí você tem um quadro instalado, que só vai piorar junto com o déficit de sono, né? Porque uma vez que esse paciente tem dor, ele provavelmente durma mal, ou talvez ele tenha dor porque ele dorme mal, né? E tudo isso contribui para que esse paciente venha a ter a dor crônica, né? Então, é muito comum você usar medicações para modular esse sistema de analgesia, né? E você pode entrar em medicação central e também com agulhamento seco, anestesia dos pontos gatilhos, né, para poder criar uma liberação tanto periférica quanto central, né, porque muitas vezes você tem um ponto gatilho numa situação de masseter e uma dor referindo atrás da orelha, né, e você precisa quebrar esse ponto e regular também essa via de analgesia, ok? Então, dentro da odontologia do sono, né, a gente num grupo que é predominante médico,
vou entrar muito nesse assunto, mas assim, dentro dos, para os nossos colegas dentistas, né, a odontologia do sono, hoje a gente tem como intervir com alguns aparatos para melhorar a ventilação do paciente, nós temos como ajudar no diagnóstico e, obviamente, fazer essa integração com a área médica para que esse paciente consiga ter uma boa resolução, às vezes, desse quadro de dor crônica que está na nossa mão e, ao mesmo tempo, com problemas que está na mão médica. Então, a gente tem que ter esse conhecimento para poder estar interagindo corretamente com o médico, corretamente com a fonoaudióloga, se necessário, com o fisioterapeuta, se necessário, e, normalmente, ou são, né? Então, vamos lá. Odontologia do sono. A gente tem que investigar a qualidade do sono desses pacientes que têm dor. Então, é muito importante você ter os questionários próprios para isso, você investigar esses pacientes que chegam com dor aqui, que está com dor no olimento, no masseter, no temporal, com dor frontal, e verificar como é que está o sono desse paciente. Né? Muitos desses pacientes, eles têm um problema de apneia e de respiração. E nós podemos colocar aparelhos de protação mandibular ou fazendo cirurgias ortognáticas com avanço de mandíbula para liberar a passagem de ar e esse paciente oxigenar melhor, né? E também melhorar a qualidade de sono, né? Então, a gente sabe hoje que a importância do sono, principalmente na fase 3 não REM, ela é fundamental para que o corpo possa limpar todo esse... essas substâncias algogênicas que estão no cérebro, que limpe, que promova essa higiene do sono, né? E muitas vezes esse paciente, mesmo dormindo muito, por uma falta de respiração, por causa de dor, ele não tem uma fase 3 não REM adequada. Então, a polissonografia é muito interessante porque você vai ver como é que está a oxigenação desse paciente, né? A dessaturação dele. E como é que ele responde? Poxa, eu durmo 9 horas, doutor, e acordo cansado. Né? Provavelmente ele não está tendo uma boa passagem por todas as fases do sono. Né? Então, é aquilo que eu acabei de falar, oxigenação, reparação dos fluxos corticais, para que melhore o sistema da modulação das vias de analgesia cerebrais. Né? Esses quadros também estão muito associados a pacientes de dor crônica e depressão. Esses pacientes são... existe um mesmo via de tráfego da via de analgesia, né? E, obviamente, o sedentarismo também está ligado ao paciente com dor crônica e também ao paciente deprimido. A gente observa muito o sedentarismo, né? Aí, a gente já vendo que um paciente que recupera o sono, que tem um sono em equilíbrio, ele vai ter um metabolismo estável, ele vai ter um controle de peso melhor, uma melhora do sistema imunológico, o sistema cardíaco funcionando melhor, uma melhor qualidade no aprendizado, melhor criatividade, um raciocínio melhor e, obviamente, com tudo isso, uma longevidade também, né? Você tem uma homeostasia, você tem uma homeostase, né? Você vai ter uma recuperação da saúde, né? E ainda... os pacientes com déficit de sono, com distúrbio de sono, eles são mais propensos a diabetes tipo 2, a obesidade, a depressão, perda de memória, doenças cardiovasculares, câncer, bruxismo da vigília, que é o que a gente está comentando com vocês, e a dor crônica, que geralmente o bruxismo da vigília, ponto gatilho, dor crônica, déficit de sono, vai criando um ciclo vicioso. Eu gostaria demais de agradecer a todos a presença. Agora vou deixar com o meu querido amigo professor Guilherme, que vai dar continuação aí no que a gente colocou, de como pegar esse paciente e manejar esse paciente sendo tratado, principalmente dentro da visão dos endocannabinoides, dos canabinoides. E ele vai estar falando agora na segunda parte com vocês. Agradeço a atenção. Uma boa noite a todos e obrigado. Olá, meu nome é Guilherme Martins, sou graduado em odontologia pela Universidade Estadual Paulista, especialista em periodontia e implantodontia e atuo na parte de cannabis medicinal desde 2015. Atuo como na área de pesquisa e como prescritor também.
Eu gostaria de iniciar nossa palestra falando sobre a alta incidência que temos hoje de dor orofacial na população. A própria Academia Americana de Dor Orofacial estima que de 40 a 75% da população desenvolveu ou irá desenvolver alguma DTM, seja ela com dor associada ou não. Quando a gente observa hoje a questão da atual pandemia, a gente observa um número expressivo da quantidade de casos de disfunção da articulação temporomandibular na pandemia, ou seja, apertamento, o próprio bruxismo de vigília, isso tudo vai trazendo com o nosso paciente a associação de outros fatores, como a depressão, a ansiedade, o próprio bruxismo, como eu citei, e a maloclusão dentária. Isso, ao longo do tempo, vai diminuindo a nossa qualidade de vida do nosso paciente. E nós, como profissionais de saúde, temos obrigação de tentar devolver isso para ele. O nosso organismo é composto por diversos sistemas, seja o sistema nervoso, circulatório, digestório, respiratório, endócrino. E, especificamente, na parte de odontologia, estudamos muito o sistema estomatognático, que quer dizer a parte da cabeça, da articulação temporomandibular, ATM, face e pescoço. Esses sistemas e os demais sistemas, eles são regidos pelo nosso sistema endocannabinoide, que eu diria que é o pai de todos os sistemas, o responsável por regular e equilibrar todos os demais sistemas do organismo. Ou seja, todos os sistemas acabam sendo interdependentes desse sistema endocannabinoide. Dentro do sistema estomatognático, nós, cirurgiões dentistas, vamos atuar diretamente na musculatura, no sistema neuromuscular, na cadeia vascular, na articulação temporomandibular, nos ossos da face, no pescoço. Ou seja, é um sistema bem complexo, no qual temos que atuar, ou seja, tentando diminuir, tentando tratar, tentando trazer um conforto mais apropriado para esse nosso paciente. Pois as funções da articulação temporomandibular, que é a nossa ATM, juntamente com os músculos da mastigação, a gente vai ter um equilíbrio desse sistema, que vai trazer uma perfeita mastigação, deglutição, respiração, fonação e postura para esse nosso paciente. Quando observamos um desequilíbrio desse sistema, é o que eu trazo que nós chamamos de DTM, ou que seja, disfunção temporomandibular. A síndrome da deficiência clínica de endocannabinoides pode contribuir de forma expressiva no desencadeamento dessa DTM. Por quê? Desde pequeno, ao nascer, produzimos dois endocannabinoides muito importantes. A anandamina, que nós consideramos como sendo nossa maconha natural, ou seja, nós produzimos os endocannabinoides no nosso organismo, né? E com receptores específicos para esses endocannabinoides, o CB1 e CB2, por todo o nosso corpo. A queda desses dois endocannabinoides, que é a anandamina e o 2-AG, ocorre com o tempo, levando o que nós chamamos o quê? A nossa quebra da nossa homeostase, ou seja, o nosso equilíbrio fisiológico do nosso corpo, levando a processos álgicos, processos de dor, e desequilíbrios fisiológicos dos demais sistemas. Pois, a partir do momento em que esse equilíbrio é interrompido, surgirá um quadro disfuncional e, por consequência, o principal sintoma virá à tona, que é a nossa dor orofacial ou DTM, que é a disfunção temporomandibular. E é nesse momento que o cirurgião dentista tem que atuar para trazer um conforto e um tratamento mais adequado para o nosso paciente. Como saberemos se você tem uma disfunção temporomandibular? Quatro sinais muito expressivos e muito comum de acontecer em clientes ou pacientes que têm essa disfunção. Ou seja, uma restrição de abertura da boca. Ou seja, a gente tem que ter no mínimo uma abertura de 3 dedos, tá? Em torno de 5 centímetros, para a gente ter uma perfeita mastigação, uma perfeita fonação. Quando a gente observa também uma mordida não estável, dor, dormência ou formigamento na TM, ou nos principais músculos envolvidos. E o principal, barulho, crepitação da mandíbula, acompanhado de dor e desconforto. Por que eu falo isso? Muitas vezes, o barulho, a crepitação na abertura bucal não quer dizer que o paciente vai ter uma DTM. A gente tem que estar considerando pelo menos esses 4 fatores, né? E associados ou não, né? Para a gente ter um quadro clássico, né? De DTM. E é importante o quê? O nosso diagnóstico, né?
porque segundo a classificação internacional de dores de cabeça, desordens de dor de cabeça, a gente existe mais de 150 tipos de cefaleias. E a temporomandibular joint, que é a abreviação da nossa articulação temporomandibular, quando a gente observa essa dor nesse local, é um dos tipos de cefaleia. E é aí que nosso cirurgião dentista vai estar atuando também. Por isso que é muito importante a gente sempre ter em mente o nosso diagnóstico diferencial. Saber se é uma dor nociceptiva, uma dor inflamatória, uma dor neuropática ou até mesmo uma mistura entre elas. Comumente denominados como problemas de articulação temporomandibular, ou cefaleias, ou neuropáticas, ou musculares. Por isso que eu digo que o diagnóstico é sempre soberano para a correta terapêutica de diversas especialidades envolvidas. Ou seja, uma atuação interdisciplinar, porque a gente vai precisar do nosso dentista, vamos precisar de um médico, muitas vezes o psicólogo e a fisioterapia associada para a diminuição da dor orofacial. Quando a gente recebe um paciente na clínica com um quadro de bruxismo ou bruxismo de vigília, o bruxismo que a gente considera o bruxismo noturno é aquele bruxismo que nós, no, nos quais, no qual estamos dormindo, né? E durante o período noturno, de forma inconsciente, temos a apertar, travar ou até mesmo ranger nossos elementos dentários. E o bruxismo de vigília é aquele bruxismo que estamos durante o dia, às vezes na academia, né? Trabalhando, em frente ao computador. E tocando, apertando os dentes. Uma coisa que a gente deve se levar sempre em consideração, e eu falo isso para todos os pacientes, tá? Os dentes raramente se encostam. Os dentes em repouso, eles ficam ligeiramente afastados. Ou seja, você está aí parado, escutando essa aula, seus dentes têm que estar ligeiramente afastados. Nunca em toque. Porque se a gente vai tocar, um momento ou outro a gente vai apertar também. Por incrível que pareça, até durante a mastigação, o toque dos dentes é quase que mínimo. Quando estamos conversando ou falando, o toque é quase que mínimo. Ou seja, os dentes devem ficar afastados na maioria do tempo durante o dia. A irritabilidade, estresse, angústia, ansiedade, tudo isso que acompanha o nosso dia a dia, os fatores desagradáveis, né? Próprios pacientes com fibromialgia, cefaleias, levam ao processo de bruxismo e bruxismo de vigília, que acabam sendo intercalados, né? O próprio bruxismo acaba levando a cefaleia e a própria cefaleia, por exemplo, acaba levando o quadro de bruxismo, devido ao quê? À ansiedade. O nosso paciente com dor é um paciente ansioso, um paciente que muitas vezes tem angústia, tem irritabilidade, né? E é isso que a gente tem que estar atuando de forma interdisciplinar. Nós, dentistas, atuando diretamente na questão do bruxismo, os demais profissionais atuando na questão do estresse. Muitas vezes o paciente com depressão precisa ser encaminhado para um psiquiatra, o paciente com uma angústia precisa ter um companheiro do nosso psicólogo. Por isso que a gente fala, o diagnóstico é sempre soberano para um bom tratamento. E dentro do bruxismo da TTM, nós vamos atuar de três formas possíveis, tá? Abordagem odontológica clássica, né? No qual nós vamos atuar com procedimentos odontológicos padrões. A terapêutica alopática, que é a medicamentosa, que a gente vai estar atuando na questão da dor, da inflamação, muitas vezes da própria ansiedade do nosso paciente. E a forma terapêutica canábica, é uma forma que a gente vai estar, juntamente com as outras duas abordagens, trazendo o nosso bem-estar e alívio desse quadro de bruxismo e TTM do nosso paciente. Dentro da abordagem odontológica, o mais comum hoje que utilizamos na questão do bruxismo, desde que tenha uma boa indicação, é a nossa placa miorrelaxante. Como que essa placa miorrelaxante ela vai atuar? Quando a gente observa, quando o paciente tem desgaste de dentes, destruição de massa dentária, perda óssea, ou até mesmo recessão de gengiva e de periodonto, estrutura óssea dos nossos dentes, a placa é muito bem indicada. Pois através delas vamos trazer uma proteção a mais, deixar nossos côndilos na cavidade glenoide de uma forma mais fisiológica, trazendo assim um conforto para nosso paciente. Os ajustes oclusais são muito importantes também, pois nós estaremos tirando contatos prematuros dos nossos dentes, reabilitando com implantes ausências de dentes e com próteses, para restabelecer a anatomia natural de um dente, que muitas vezes foi comprometida com desgastes, quebras ou fraturas de elementos dentários.
A própria toxina botulínica, eu gosto muito de estar utilizando, acredito na potência dela, porém, é aquela história, a gente tem que estar sempre fazendo um acompanhamento a cada 6 meses, pois a toxina botulínica ela vai estar atuando diretamente o quê? Ela vai relaxar, de certa forma, vai diminuir o nosso tônus muscular, evitando, assim, um apertamento muito severo nos dentes, trazendo, assim, uma proteção maior para o conjunto dos dentes e gengiva e periodonto. Aparelhos ortodônticos, nos quais a gente atua para justamente melhorar a nossa questão da nossa oclusão, ou seja, trazendo uma funcionabilidade maior para os nossos dentes, evitando, assim, contatos prematuros e, consequentemente, sobrecarga da nossa articulação. E as demais especialidades, que eu acabo sempre atuando em conjunto, pois os pacientes que têm dor chegam muitas vezes com depressão, com ansiedade, muitas vezes os pacientes já têm um quadro de fibromialgia, né, associado, então é muito importante a gente ter o acompanhamento do profissional médico dos nossos casos. A fisioterapia orofacial, essa sim, ela é predominante no nosso tratamento, tem que ser muito bem indicada, um fisioterapeuta especialista na parte bucomaxilo, por isso que eu falo a fisioterapia orofacial, pois ele vai estar atuando diretamente na musculatura da face, têmporas, masseters, o próprio pterobregão lateral e o medial, através de alongamento, laser terapia, né? Crioterapia, eletrochoques na região miofacial, né? Isso tudo vai estar ajudando e muito na questão do restabelecimento da qualidade de vida do nosso paciente. Porém, como segunda alternativa, e muitas vezes temos que usar de forma normal e comumente, a nossa terapêutica alopática, né? Que quer dizer o quê? Muitas vezes, os antidepressivos tricíclicos, os pacientes já vêm utilizando ele. Os próprios antidepressivos tricíclicos, de certa forma, eles são indicados para aliviar os quadros de bruxismo e insônia. Porém, o uso excessivo deles acaba, muitas vezes, estimulando ao bruxismo. Por isso que a gente tem que estar sempre estudando o nosso caso, acompanhamento dos nossos casos de forma frequente. O uso de anti-inflamatórios, né, não esteroidais, que é utilizado justamente para aliviar os apertos, os espasmos musculares, né, a dor associada, miofascial. Corticoides, viscosuplementação e hoje em dia muito utilizado também o nosso plasma rico em plaquetas, pois a cavidade glenoide, né, onde se encaixa o nosso côndilo na base do crânio, ela é formada justamente pelo tecido cartilaginoso internamente, né, e o líquido sinovial. Muitas vezes essa cartilagem está comprometida e levando a gente ter que utilizar processos e procedimentos que vai o quê? Melhorar a lubrificação e a composição dessa cavidade. Ou seja, a gente coloca muitas vezes até ácido hialurônico para a gente poder estar atuando, melhorando a capacidade regenerativa desse local. O próprio plasma rico em plaquetas também vai estar atuando justamente na regeneração desse local. Benzodiazepínicos, os pacientes muitas vezes chegam muito ansiosos, com transtorno de sono, irritabilidade. Temos muitas vezes que abrir mão, né? Abrir, pegar aquele nossa gaveta, nosso receitáriozinho azul, né? Acabar preenchendo, passando alguma medicação. Eu não gosto comumente de utilizar. Eu utilizo muito o próprio diazepam, o clorazepam, como medicações pré-operatórias. Quando o paciente está em um quadro de ansiedade muito grave, eu passo como SOS, mas imediatamente também encaminho para um psiquiatra para ter um acompanhamento mais detalhado e mais focado nessa questão da depressão do próprio paciente, né? Temos que ter também, às vezes, devido às crises álgicas que esses pacientes apresentam no nosso consultório, associação de opioides para aquelas doses mais severas, né? E que a gente precisa de, às vezes, uma analgesia muito rápida para esses casos. Rafael Michulan é o papa, né? O pai da cannabis medicinal. E dentre os principais canabinoides, ele descobriu vários, né? E hoje a gente fala que tem uma infinidade deles, mais de 100 tipos de componentes, né? Desde os fitocannabinoides, os terpenos, os flavonoides, ou seja, a planta como um todo. E ele estudou muito e estuda muito essa questão da planta da cannabis. E agora, numa matéria que ele fez no ano passado na Forbes, ele falou justamente essa frase, que hoje temos dois grupos de compostos que precisam ser substituídos, que são os esteroides e opioides, pois a cannabis tem a capacidade de introduzir substitutos nessas famílias. Para quem não sabe, a gente tem, por exemplo, saiu diversas matérias
falando sobre a crise de opioides nos Estados Unidos. Ou seja, o uso excessivo de opioides, que são substâncias extremamente aditivas, né? Ou seja, o paciente com potencial de viciar mesmo e não conseguir ficar sem essa medicação quase que todos os dias para aliviar qualquer tipo de dor. Ou seja, o opioide é muito bom, alivia muito rápido, porém tem riscos, né, inerentes a ele, que pode trazer, além da capacidade aditiva, né, a possibilidade de depressão respiratória. Por isso que a gente deve usar com muita cautela também. E os estudos demonstram o sinergismo entre opioides e os canabinoides, ou seja, a gente pode continuar utilizando o opioide, mas com a associação da cannabis, podemos o quê? Utilizar em doses mais baixas, pois o próprio CBD, vamos falar de hoje CBD especificamente, ele pode trazer, em associação ao opioide, um grande alívio da dor, com menos efeitos colaterais e com quase que risco zero de depressão respiratória. Quando a gente fala em homeostase, sistema do canabinoide, estamos falando, falávamos muitas vezes nesses cursos, em duas moléculas, em CBD e THC, né? Pois o CBD e o THC, ele vai trazer o alívio da dor, pois o CBD ele atua diretamente como um anti-inflamatório, o alívio da ansiedade, o CBD também é um ansiolítico, a melhora do sono, e atua como relaxante muscular. O THC associado a ele, eles vão trabalhar de forma modulada, né? O THC atuando diretamente também na questão da dor, aquela dor mais aguda. Mas não só existe apenas eles nas plantas. Como eu falei, Rafael Michelin, diversos pesquisadores do mundo estão descobrindo uma infinidade hoje de fitocannabinoides, CBG, CBD, CBN, THC, THCV, os fitocannabinoides como um todo, além dos flavonoides e terpenos. Juntando todas essas moléculas, a gente vai ter mais de 500 compostos diferentes numa planta. Ou seja, por aí a gente já vê a capacidade terapêutica que nós temos em mãos e que temos que estudar isso. Temos que continuar evoluindo em pesquisas e temos que continuar trazendo para o nosso paciente com a planta cannabis o quê? O nosso bem-estar e a melhora da nossa qualidade de vida. Quando nós falamos de canabinoides, a gente tem que pensar que nós temos os endocannabinoides, né? Nosso sistema da canabinoide é composto por receptores canabinoides, que é o CB1 e o CB2. CB1 ele vai estar atuando diretamente, justamente, na parte mais central, que é o nosso hipotálamo, amígdala, sistema nervoso central, e o CB2, sistema unitário, sistema nervoso periférico, né? Então, são esses principais dois receptores. Tem estudos hoje que já estão demonstrando outros receptores canabinoides, coisas novas estão por surgir. O próprio Rafael Michelin já está isolando novas moléculas e já pensando também em demais receptores no corpo humano. Os canabinoides endógenos, como eu falei no início da nossa palestra, né? A anandamina 2-AG, que nós produzimos naturalmente, querendo ou não, todos os mamíferos produzem endocannabinoides. E os canabinoides exógenos, que são os fitocannabinoides, que vêm da planta, cannabis. E os sintéticos, que são os produzidos no laboratório, muito utilizados lá fora, né? Dronabidol, Dabilone, o próprio Sativex. Sativex, inclusive, já vende nas farmácias brasileiras, né? Na composição praticamente de 1 para 1, metade THC e metade CBD. E quando vamos estudar, quando a gente fala em titulação, em posologia de canabinoides, para atuar diretamente na questão da nossa dor orofacial, a gente tem que ter em mente o que chamam ratios, tá? São proporções. Muitas vezes, diversas medicações e diversas formulações, a gente vai estar utilizando ou uma predominância maior de THC, ou o equilíbrio entre CBD, né? Ou uma predominância maior de CBD. Ou seja, ou a associação de todos eles. Aqui no canto direito da imagem, vocês podem observar uma formulação, né? Baseadas em fitocannabinoides, tá? Não é apesar de ter uma apresentação de medicação alopática, não é sintético. Isso é são duas apresentações de que é vendido hoje nos dispensários do Canadá, né? Primeiro ali você vê um tubo alto ali, é um elixir de THC, como fosse uma solução de THC, praticamente THC isolado, sublingual, altamente eficaz para dores agudas, né?
E o potinho menor, o preto ali, é um blend de CBD e THC com microdoses de THC de 2,5 mg de THC. Quando nós vamos falar de posologia e titulação, a gente tem que sempre ter em mente justamente o quê? O nosso objetivo principal, o nosso objetivo terapêutico. Ou seja, você vai estar atuando diretamente na ansiedade, na inflamação? O objetivo da terapêutica é para a dor e para a insônia? Ou é a combinação entre eles, né? Então, diante disso, a gente tem que saber, ter em mente, estudar exatamente qual é a indicação de cada molécula e qual é a indicação de cada patologia a ser tratada. Fatores que a gente leva em consideração na nossa posologia e a titulação é o quê? A gente tem que ter em mente que é uma planta complexa, né? Então tem que saber isso, indicar, né? A farmacologia da planta, o extrato da planta com seus principais ativos, né? Como falei, mais 100 ativos agem entre si, que hoje nós chamamos de efeito comitiva ou efeito entourage. Por isso que eu gosto muito, né, das apresentações full. Não gosto muito das apresentações isoladas, embora tenha suas indicações. As apresentações que a gente observa o efeito comitivo, a gente vai ter, às vezes, muitas vezes, utilizar doses menores, o efeito terapêutico acaba sendo muito mais rápido. Levamos em consideração o peso, a idade e a sensibilidade do paciente submetido a esses tipos de óleos, né? As diferenças de estrutura e funções dos receptores canabinoides presentes no organismo de cada paciente, pois cada paciente vai ter um metabolismo individual, vai responder de uma forma particular para nossa terapêutica canabinoide, e levados em consideração uma boa anamnese, que a gente vai observar as medicações já em uso. E preferencialmente, quando for administrar os canabinoides, colocar horários mais espaçados, justamente das medicações alopáticas que esse paciente utiliza. A indicação de doses diárias de produtos de base de cannabis, tá? A gente observa que a gente vai ter doses baixas, médias e altas. Vai depender do nosso alvo terapêutico, né? E as indicações terapêuticas que a odontologia vai atuar, basicamente, vai ser de doses baixas a médias. Altas a gente só usaria mais em casos de dores mais agudas. Por exemplo, uma dose de meio miligrama a 20 miligramas, a gente vai estar atuando muitas vezes o estresse, a ansiedade do paciente, a cefaleia, né, que possam estar desencadeando o bruxismo, ou que o bruxismo, né, possa estar levando a esses tipos de dor de cabeça, de própria ansiedade, né? A questão da dor, né, uma artrite localizada ali na questão da cavidade de glenoide, é uma questão que a gente vai estar atuando também com uma dose um pouco mais elevada, né, até 100 miligramas, dependendo da apresentação do canabinoide que a gente vai estar utilizando. Eu vou falar isso um pouquinho para frente, em questão de dosagem, e muitas vezes a dosagem alta não quer dizer que seja a melhor dosagem. E a titulação de canabidiol em adultos, tá? A gente acaba preconizando, não é uma fórmula, tá? Não é um protocolo, cada paciente vai responder de uma forma. O senso de observação é o que é o mandatório. Então, a gente muitas vezes, quando é um canabidiol um pouco mais isolado, sem a presença dos demais terpenos, flavonoides, a gente usa uma dosagem mais alta comumente mesmo. Então, a gente começa, às vezes, com 50 miligramas, dividido em 2 vezes ao dia. Na terceira, quarta semana, a gente coloca 100 miligramas, dividido 2 vezes ao dia, né? Podendo chegar até 200 miligramas, dependendo da apresentação do produto. Ou seja, o CBD, a gente tem uma capacidade de utilizar uma quantidade muito maior do que uma quantidade de THC. O próprio THC, a gente observa uma quantidade bem menor, que a gente começa justamente com microdoses. A indicação terapêutica do THC na dor orofacial, eu diria que o mais importante para a gente é atenuar a dor aguda, né? E alguns pacientes, incrivelmente, acabam respondendo também com microdoses associadas ao CBD. É uma melhora da qualidade do sono, né? O paciente fica tendo um sono mais reparador, o paciente que acaba regulando o seu ciclo circadiano, que é o ciclo do sono, a questão do noite, do dia, né? Ou seja, o paciente tendo um sono melhor, ele vai ter uma qualidade de vida melhor e, consequentemente, tendo um sono melhor, tendo um sono mais reparador, ele vai diminuir muito as frequências do bruxismo noturno. Ou seja, aqueles momentos que ele vai apertar, travar ou até mesmo ranger os dentes no período da noite. O que eu quis dizer para vocês é
a questão a capacidade ansiolítico e ansiogênico do próprio CBD. Por exemplo, quando a gente começa com doses baixas e vai elevando, o nosso objetivo é chegar o que a gente observa nessa curva, é o quê? É o nível ótimo. Ou seja, a gente vai aumentando a dose e a gente chega nesse nível ótimo, que é o nosso objetivo terapêutico. Porém, nesse U invertido, se você começa a aumentar a dose, você começa a incrementar a dose, ao invés de você continuar como um nível ótimo, você começa a cair a sua qualidade terapêutica. Ou seja, você aumenta a dose, o paciente muitas vezes, em vez de ficar menos ansioso, ele vai o CBD por si só, ele vai se tornar já ansiogênico, ou seja, ele vai fazer um efeito rebote. Ele vai deixar o paciente mais agitado, mais nervoso e até muitas vezes diminuir essa qualidade do sono. Por isso que a nossa observação é muito importante e cada paciente responde de uma forma diferente. Assim eu digo, o menos é mais, ou seja, a gente deve iniciar com uma baixa dose e ir aumentando aos poucos para a gente chegar naquilo que a gente chama de nível ótimo. Aqui agora eu vou passar para vocês a questão dos casos clínicos, tá? Eu separei três casos. Eu, como dentista, aqui atuo em Brasília desde 2015, prescritor de cannabis desde 2017. Via Anvisa, eu fui o primeiro cirurgião dentista a ter conseguido uma autorização para o meu paciente. Hoje eu tenho mais de 32 autorizações via Anvisa. Algumas já continuam com tratamento, outras a paciente que eu uso muito questão dos óleos artesanais, via Abrace Esperança. Outras associações estão chegando aqui em Brasília também, como a Aliança Verde, com a qual eu faço parte. Eu utilizo já o óleo deles, é um óleo também muito rico, e a questão do THC. E muitos clientes, pacientes, acabam trazendo uma qualidade de vida melhor com a utilização desses óleos. Então, eu vou passar para vocês alguns três casinhos aqui básicos, né? Que vou elucidar muitas coisas. Eu quero deixar claro para vocês que, apesar de a gente estar tratando justamente a questão do bruxismo, da DTM, né? E a maioria dos casos aparece para mim, todos os casos em comum, quando o paciente tem bruxismo e DTM, aparece ou com fratura dental ou com fratura em restauração de próteses, né? São casos mais avançados. Muitas vezes os pacientes não me procuram quando já está no início do no quadro de bruxismo, acaba assim procurando como última alternativa. Sendo que muitas vezes, como primeira alternativa, a gente consegue resultados até melhores, porque a gente vai chegar, evitar aquele estágio em que o paciente acaba fraturando ou quebrando um dente. Além do que a gente tem que levar em consideração, e vou mostrar no final as pesquisas que estão voltadas para isso, né, as indicações clínicas do canabinoides, por exemplo, distúrbios do sono, que pode desencadear o bruxismo, que é a odontologia do sono, tem focado muito. O meu colega, Dr. Nivaldo, ele é professor e mestre nessa área. Ele estuda muito, e a gente troca muito figurinha em relação a isso, né? Os exames de polissomnografia, muito importante para determinar qual é a qualidade de sono desse paciente, né? E verificar justamente o ciclo circadiano. Muitas vezes o paciente tem uma alteração desse ciclo, que é o ciclo normal do nosso sono, né? O controle, eu utilizo também muitas vezes no controle da ansiedade, né? Nas questões pré-operatórias. Às vezes você administrar um óleo rico em CBD, um paciente que vai realizar uma cirurgia uma semana antes, ele chega muito mais tranquilo, muito mais disposto a realizar esse procedimento odontológico. O efeito próprio anti-inflamatório do CBD, né? O efeito analgésico do THC, o efeito analgésico às vezes pós-cirúrgico, aquele paciente que faz umas extrações complexas, cirurgias de implantes, cirurgias de enxerto, né? Que requer uma qualidade analgésica maior. Eu vou mostrar uma pesquisa para vocês também, a capacidade de osteoindução que o CBD tem e a questão da síndrome da ardência bucal, que é uma dor neuropática, né? E a gente observa também a capacidade que o canabidiol e o CBD, o canabidiol, o CBD e o THC, eles têm em comum de trazer um controle melhor dessas dores neuropáticas. Muitas vezes, eu passo para médicos tratar a questão da dor neuropática, por ter uma questão mais complexa, né? Envolver não só a questão da face, mas partes do corpo também. E eu prefiro justamente estar em conjunto com os médicos para tratar essa questão das dores mais avançadas. Caso clínico,
Mulher de 44 anos, arquiteta. O diagnóstico dela é uma dor crônica em ATM, um bruxismo de vigília, ou seja, aquele bruxismo durante o dia, e uma ansiedade muito alta devido a esse próprio bruxismo, né? Em uma escala de 0 a 10, ela relata que tinha 7 de dor, né? E o que a gente expressou para ela? Extrato de cannabis, de igual predominância, né? CBD e THC, um óleo artesanal da Abrace, de 1%. A dosagem inicial indicada para ela foi 0,25 ml, ou seja, 2,5 mg, 5 gotas do produto com uso sublingual, 2 vezes ao dia. Né? A dosagem média, a gente foi aumentando essa dose, né? A gente manteve essas 5 doses, essa mesma dosagem, 2,5 mg, só que aumentei uma vez ao dia. Ou seja, a gente chegou num quadro de estabilidade, no qual a gente observou que após 20 dias, uma melhora considerável do quadro de dor. Nível 2, de uma escala de 0 a 10. Dias que ela tinha uma dor mais pesada, que ela acordava muitas vezes com a mandíbula travada, né? Eu acabava indicando para ela a questão de você utilizar mais doses, aumentar a dose inicial de manhã, né? Para trazer um efeito mais analgésico, uma capacidade mais anti-inflamatória para esse quadro. Não precisei entrar com THC em óleo, pois a própria Abrace fabrica um óleo, uma pomada de THC de uso tópico. Ela é muito interessante, essa pomadinha. Você vai atuar massageando a região da ATM, do masseter e do temporal, 2 a 3 vezes por dia durante 1 minuto. Isso também trouxe muito alívio nessa dor miofascial dessa paciente. E hoje ela tem quase nem tem crise mais de ansiedade, né? E a diminuição da frequência de bruxismo de vigília. Mulher de 45 anos, dentista. Quadro de DTM, né? Disfunção temporomandibular, bruxismo de noturno, bruxismo de vigília. Utilizava a placa meio relaxante, né? Fadiga e dor muscular na face, ansiedade e um sono não reparador. Essa paciente me relatava que ela dormia 2, 3 horas por dia, acordava, voltava a dormir, mas era sempre um sono picado. O nível de dor nível 6, de uma escala 0 a 10. E o que a gente entrei com ela foi o óleo importado. A autorização via Anvisa, devidamente preenchida, autorizado. A gente entrou com Cannamedes, que é um óleo full, só que é puramente CBD, com até 0,3 de THC, que a gente chama de óleo de cânhamo. A dosagem inicial para ela foi 1 ml, né, que 30 miligramas, uso sublingual 2 vezes ao dia. A dosagem média, a gente manteve aí 5 gotas do produto com uso sublingual e aumentou uma vez ao dia. Chegamos no quadro estável para ela. E em caso de dor aguda, 20 gotas em 10 miligramas, né? 10 miligramas em caso de dor aguda. Teve melhora? Teve uma melhora muito considerável. E associado até com o próprio bondinha, né? De THC na face. Lá fora, essas pomadas já tem, é muito comum encontrar em farmácias, no Canadá, nos Estados Unidos. E aqui no Brasil já está chegando as apresentações da pomada com canabidiol também, exclusivamente com canabidiol e sem THC. Ainda não tive ainda experiência de estar utilizando. Aqui no Brasil está entrando as permissões, já que a gente pode estar utilizando já o CBD importado na forma tópica. Isso já tem objetos de estudo sobre isso com grandes resultados satisfatórios. E no caso dela, o alívio do bruxismo, o sono para ela tornou-se reparador. Ela até brinca agora que ela não consegue ficar sem dormir sem as gotinhas de canabidiol dela, noturnas. Um sono reparador. E o mais importante, né, para ela diminui muito a quantidade de analgésicos utilizados. Ela chegava a tomar 2 tramal ao dia, né, um opioide bem forte. Para poder ter alívio nas dores. E com o uso crônico do óleo importado e do óleo nacional em conjunto, ela trouxe uma melhoria da qualidade de vida para ela também. Esse é um caso bem avançado, é um caso de um senhor aposentado que ele me buscou em último alternativa. Ele já tinha passado por diversas especialidades médicas, já tinha tentado de tudo. Eu vou relatar para vocês de forma breve que ele tinha, era DTM, dor aguda em intervalos na maxila esquerda, né, que é uma dor neuropática. Ele tinha intervalos de dor de 15 a 20 vezes por dia. Ele relatava como fosse choques no lado esquerdo da face. E o que, que ele fez? Ele chegou a usar a risotomia do nervo trigêmeo por compressão com balão, uma cirurgia neurológica.
Trismo muscular severo, trismo que é uma paralisia, um travamento da musculatura, uma diminuição da abertura bucal e o sono não reparador. Nível de 0 a 10, ele estava C9 de dor. Esse paciente chegou assim, oh, doutor, eu não sei mais o que fazer. Eu li uma matéria sobre canabidiol, que eu vi o senhor falando sobre o alívio da dor na face, e eu vim aqui para tentar. Então, inicialmente, a gente entrou por ser um senhor mais idoso, fiz a prescrição da Anvisa. Eu gosto sempre de começar, muitas vezes, com os óleos importados, por ser, muitas vezes, bem padronizada a quantidade de canabidiol deles. A gente mensurar como vai ser a resposta desse paciente com o óleo. No caso dele, a gente utilizou as cápsulas, né, de 25 miligramas. Na época, a gente usou, foi Hemp Meds, com predominância CBD. O próprio, os óleos importados, a maioria deles é todos óleos de hemp. A dosagem inicial foi a mais baixa possível, que eu queria sentir justamente como era a reação desse paciente. A gente começou com uma cápsula ao dia, né, com uma cápsula de 25 miligramas, ou seja, 75 miligramas ao dia de CBD. A dosagem média, a gente aumentou para 2 cápsulas ao dia, né, chegando a 150 miligramas ao dia. O que esse paciente relatou? Com isso já, ele já melhorou pelo menos a qualidade de sono dele. Os intervalos de dor diminuíram bastante. Vamos dizer assim, ele estava de 15 a 20, ele falou que baixou para 10, mas ele ainda tinha essas crises, né, de dores agudas. Aí, após 6 meses, a gente entrou com o óleo da Brasse também, né, que já tinha uma quantidade de CBD, e o óleo verde com uma predominância maior de THC. E através dessa predominância de alta de THC, eu estaria atuando diretamente na questão da dor aguda dele. Hoje, o paciente, após 45 dias já com óleo verde, né, a gente observou uma diminuição dos episódios de dor, um relaxamento da musculatura, pois ele teve eletrismo, ele já não conseguia mastigar, hoje ele tem uma abertura bucal satisfatória. Eu não coloquei aqui, mas ele usa também a pomadinha de THC na musculatura. Já começou a ter um sono reparador de 7 horas, e de acordo com o neuro, eu sempre mantenho contato com o neuro, né, ele reduziu muito os anticonvulsionantes, o uso da pregabalina e os benzodiazepínicos para a noite. Ele relata para mim que raramente ele tem que tomar um benzodiazepínico para poder ter um sono reparador. E com isso, eu fico muito satisfeito em observar que a medicina canabinoide, ela está aí para todos. E especificamente na odontologia, a gente está evoluindo muito nessa questão do controle da dor orofacial, do controle da ansiedade relacionados ao bruxismo. Eu vou passar agora para vocês o que a gente tem hoje, o que está acontecendo no mundo em relação aos estudos científicos da cannabis voltados para o meio odontológico. Esse aqui é um estudo, né, publicado agora em 2021, né, no qual que ele mostra a capacidade do canabidiol no tratamento da vitalidade pulpar. Ou seja, baixa dosagem de canabidiol estimula a proliferação das células na polpa dentária humana. Pois a polpa dentária humana, já foi estudado, elas têm receptores CB2, que provocam o que a gente chama de odontogênese, ou seja, a capacidade de proliferação de células mesenquimais, e podem estar levando o que? A reparação, a regeneração desses tecidos pulpares. Ou seja, futuramente, a gente pode estar pensando até mesmo em reparações, regenerações de tecidos dentários, que hoje a gente acaba removendo por cárie ou por necrose pulpar. Um outro estudo muito interessante em questão de dores neuropáticas orofaciais que eu citei lá atrás. A cannabis, por ter suas propriedades analgésicas, elas podem representar uma boa estratégia terapêutica para essas dores neuropáticas orofaciais. Você vê que esse estudo foi publicado em 2014, é um estudo mais antigo, mas hoje, clinicamente, esse último caso que eu apresentei para vocês, no caso do senhor de 72 anos, é claro que a resposta foi positiva, né, em relação aos usos de canabinoides nessas dores neuropáticas orofaciais. Esse aqui é um estudo bacana, eu sou implantonutista, eu gosto muito de estudar estrutura óssea, e para mim esse aqui é um dos melhores trabalhos aqui que tem. Ele foi publicado em agosto de 2019, é um trabalho relativamente recente. E quando a gente fala em questão de regeneração óssea e implantes dentários, a gente está pensando justamente o quê? Muitas vezes os pacientes chegam até mim para realizar implantes dentais, e esses pacientes não têm uma qualidade óssea boa.
E é muito comum a gente utilizar hoje técnicas de enxertia óssea. Quando vocês observam essa primeira coluna, a gente observa que os defeitos ósseos, sem nenhum tipo de preenchimento, a gente observa, vai descendo, a gente vê lá no final uma reparação quase que nula dessa estrutura óssea. A segunda linha, que é o padrão ouro que a gente utiliza hoje em regeneração óssea, são os ossos autógenos, é o osso do próprio paciente, a gente mistura e coloca, e a gente observa, ó, na última linha ali, ó, a quantidade de osso que formou, quase que uma reparação por completo. A terceira é utilizado o que a gente usa de biomateriais, né? São ossos feitos em laboratório e com matrizes inorgânicas, como hidroxiapatita. A gente observa uma regeneração, mas não é aquela regeneração 100%. E o mais interessante agora é o canabidiol misturado com os próprios biomateriais, e aí mostra assim, a capacidade do crescimento mesenquimal dessas estruturas ósseas na reparação. A gente observa que quase se equipara à segunda coluna, quando a gente utiliza o osso autógeno, o nosso próprio osso. Ou seja, a capacidade de neoformação óssea do canabidiol é grande. E isso me deixou muito otimista. E esses estudos têm demonstrado que no que a odontologia pode evoluir ainda no uso da terapêutica canábica nesses casos de odontologia. Outro fator muito legal, esse caso foi publicado aí em 2016, é um caso de um paciente que ele tinha esclerose múltipla, né? E ele tinha uma nevralgia de trigêmeo, E ele, lá fora, utilizado comumente a questão do Sativex, né? Que a composição dele é meio a meio, praticamente, é mais CBD, 27,5 miligramas de CBD, e, se eu não me engano, 24 miligramas de THC. Eu utilizado essa medicação, ela é um spray oral, sublingual, que você aplica, mas ele é especificamente utilizado para tratar a esclerose múltipla. Só que, como efeito colateral, o nosso paciente, como acontecendo o quê? Ele tratou por completo a neuralgia do trigêmeo. Ou seja, a associação do THC e CBD, ele tirou essa dor neuropática do nosso paciente. Ou seja, embora a indicação da bula do nosso medicamento seja para a esclerose múltipla, de uma forma off-label, nós trouxemos o quê? A eliminação da neuralgia do trigêmeo, ou seja, uma qualidade maior de vida para esse nosso paciente, sem dor. E aqui é um caso bem interessante, né? Um caso foi publicado na Polônia em 2019, o efeito mio relaxante. Eles pegaram pacientes randomizados, duplo cego, e fizeram aplicações de CBD sobre o músculo masseter desses pacientes que tinham dor orofacial e bruxismo. A aplicação em cima desses músculos reduziu a atividade dos músculos masseter e melhorou a condição dos músculos masticatórios em pacientes com dor miofascial. Ou seja, teve um efeito terapêutico, teve um efeito miorrelaxante e teve o controle da dor. E para finalizar, eu queria deixar claro a forma que eu conduzo na clínica os meus pacientes. Que hoje, não que eu vou utilizar os canabinoides para resolver tudo, para tirar a dor, a inflamação. O uso compassivo dos canabinoides, principalmente o quê? Para melhorar o sono do meu paciente, para melhorar a ansiedade do meu paciente. Porque eu diminuindo a dor, a inflamação, eu vou trazer para o meu paciente a capacidade de gerenciar melhor o seu estresse. Ele vai ter uma capacidade, uma alta satisfação com a vida. Ele vai ter o quê? O nosso bem-estar. E é essa mensagem que eu quero deixar a todos vocês. Nós, dentistas, estamos aqui para tratar a dor, para tratar o bem-estar, para trazer bem-estar para o nosso paciente. Por isso que eu deixo o convite para vocês. Se quiserem saber mais, vamos estudar juntos. Convido vocês a fazerem, se filiarem à nossa Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis Sativa. Fico por aqui e agradeço muito o convite para estar trazendo esse conhecimento para vocês. E fico disposto a vocês enviarem perguntas, né? E por e-mail ou qualquer coisa, estou à disposição. Um forte abraço e muito obrigado.